Sai. Sai. Disse o Léo jogando bem aqui atrás. O pivô da sua intermediária como preferência lateral e ali toda a concentração da torcida do Mônaco. Em grande nome da torcida francesa. Tomando a bandeira de Mônaco. Warner. Warner. Bem legal. Sai. A disposição a linhas. Cores brancas Sai. e vermelhas. Saia, rapaz. Saia. Segura um pouquinho. Sai aí. Toca curto para Coquelin. Porra, velho. Sai aí, velho. Com Mertesacker. Cazorla. Começando o Arsenal e Mônaco 0-0. Esse cachorro me ama. De novo, ó. Sai, rapaz. Pelo Twitter. Coquelin. Pô, esse cachorro é apaixonado por mim, velho. Sai. E Atlético de Madrid. Se sair do nada, Opa aí, velho. você vai ver aqui no nosso Pandora. Sai aí. Sai. O jogo é com o Sanches. A primeira do chileno. A bola é boa. Gibbs no fundo. Cruzamento.